Rosinha acordou? Acordou. Ó. Oh. Vamos lá na horta então pegar a folhinha. Que fiote. É? Vamos lá pegar a folhinha verde na horta? Quem? Eu fiquei emocionada como a carinha da Mel olha pra mim. A carinha dela? Aham, olha só, mãe. Oh, o aviãozinho ficou aí fora. Tá úmido, né? Pega ele, coloca ali em cima da mesa pra depois a mamãe colocar no lixo. E aí eu não vou ter mais um avião. Vai sim, é só eu fazer outro, né? Vamos lá pegar a folhinha do almeirão? Deixa eu amassar. Tá bom. As florzinhas da mamãe, que bonito. Nossa, tem umas folhinhas aqui, ó. Do pé de manga. Como que é o nome dessas flores aí, Isabela? Dessas assim que tem espinho. Cacto. Cacto, né? A mamãe adora, né? Olha que bonitinho esse, que tem o branquinho. Olha lá, vai sair florzinha. Tá vendo aqui? Não. Aí esse pontinho, essas bolinhas aqui, ó. Eu vi. É florzinha que vai sair. Que você batata fica... de tomate. Ixi, caiu lá do outro lado. Tratar com tomate? Ai, será que a gente acha na Joaninha? Joaninha fica na flor, filha. Você não quer ir pegar o almeirão primeiro? Você vai por aí? Cuidado com o pé de uva. E a grama tá molhada. A grama tá molhada porque, né? O orvalho ainda tá cedo. Vai arrumar o que aí, bebê? Mostra aqui. Mostra aqui seu gesso, que tá todo autografado. Olha lá. Onde que você desenhou a borboleta aí? Vamos lá. Será que tem morango? Será que tem morango, Bela? Você não quer ver morango agora? Olha lá o almeirãozão aqui, ó. Que tá velho, né? Então a gente não vai papar, a gente vai dar pras gar. Vamos arrancar esse daqui, ó. Ai. Essa tesourinha da mãe também não corta nada. Deixa a mãe arrancar inteiro. Que tantão. É? Vamos lá? Você trouxe o tomatinho? Olha aqui, Isabela. Os pezinhos de tomatinho aqui, ó. Tudo com florzinha, olha só. Logo, logo vai ter um monte de tomate, hein? Que você acha? Uma boa ideia. Uma boa ideia? Cadê o formigueiro? Cadê o formigueiro? Aqui. Nossa, como é que essas formigas são rápidas? Não, mas eu não tô vendo. Não, bebê. Não judia delas, não. É porque eu não gosto de formiga. Por quê? Então vamos lá. Vamos lá, na... deixa as formiguinhas e vamos lá. Olha lá, já estão cocorejando, já cacarejando já, te chamando. Vamos lá? Agora as formigas não têm mais casa. Meu Deus do céu. Você tem que fazer assim, aquela formiga que come nossas verduras, né? É. Tem umas que cortam as folhinhas das verduras, come os moranguinhos. Oi. Não tem mais casa? Não. Elas constroem em outro lugar, sabia? Uhum. Cadê o formigão, meu amor? Aqui. Será que esse daí é o que corta? Esse acho que é o que corta, hein? Cadê ele? Aqui. Não é antenona? Tem uma antenona. Você tá fazendo sombra nele? Uhum. Vamos lá? O que você vai fazer, bebê? Vai fuçar nele? Tem medo dele. Ele tem medo porque você é enorme e ele é pequenininho. Então ele acha que você é um gigante. É. Até as,
Olha só, carregando. Olha lá, ó. Essas são as cortadeiras, ó. No, e elas estão cortando folhinhas do morango. Onde será que é o ninho, Isabela? Vamos seguir ela? Uhum. Eu vou vendo certinho. Aqui, ó. Na frente tem outro, Isabela. Lá, ó. Aqui, ó. Olha lá. Isabela do céu, olha aqui. Elas estão carregando. Pra... Vamos ver onde que é a casa delas. Ah, vai ser aqui dentro dessas ramas. Vai ser dentro daquelas ramas de mandioca. Tem que falar pro papai. Você está seguindo agora? Uhum. Vou fazer uma casinha. Pra relaxar. Vamos lá? Estamos seguindo. Mas ela vai tão devagar. Caiu. Caiu, filha? É folha? Não, a formiga caiu. Tem uma formiguinha correndo. Essas galinhas aqui, ó. É só a Isabela chegar perto que as bichinhas vêm correndo. Porque sabe que todo dia ela tem que vir aqui jogar alguma coisinha pra elas. Né, Isabela? É. Vamos pegar mais um pedaço. Olha só. Um tijolo. Será que foi aquele cachorro? Ah, você colocou aí no... Olha só. Ó, cacarejando aí, ó. E se a gente enfiar assim no buraquinho e deixar meio a meio? Vou fazer um ponhador. Olha lá. Até parece que não tem ração lá para elas, né, Bela? Mas tem. Falando nisso, o papai falou que eu tenho que colocar ração para mel, tadinho. Depois a gente vai colocar, né? Olha só, tá pedra. Espucalhada. Pera aí. Estava de fofoca. Tá de fofoca? Pretinho tá folgado aí, é? É. Tem que jogar um para cada um. O pretinho tá debalançando o rabo. Não vão brigar. Joga logo, senão eles vão brigar. Tô. Joga esse tanto aí. Olha como faz barulho. Parece coelho. Olha o pretinho comendo. Tá comendo? Uhum. Que bom. Branco, não briga com ele. Como que é o nome deles? Eu vou chamar o pretinho. É, e daí? Como vai ser o nome? Lilica. E esse polaquinho aqui? É menina? É um menino. Então, menino? Ou o banco é polaco? O nome é polaco? Uhum. Ô, mãe. Oi. Eu tenho o nome do pretinho. Sim, Lilica. Eu vou botar o nome desse aqui. Acho um papão. Eita. É que eu gosto do pretinho.
Eu gosto de pavão. É porque eu tô testando a filmar. Vem. Ô mãe, responde com uma coisa. Pode falar. Responde com uma coisa, mãe. Vamos fazer bolha? Sim. O pessoal, a gente tá fazendo por aqui, tá? Onde você vai, Isabela? Eu assisti no meu pai. O que, que teu pai vai fazer? Voltar a pipa. Não sei se o pai vai conseguir. Não tem vento aqui, ó. O cara tá correndo, velho. Olha lá. Tem vento. Eu esqueci de correr. Vai, Rosca. Vai lá, que você tem que pegar ela lá. Segura ela lá. Vai. Folga. Cadê a Tiana? Ela falou, graças a Deus você trouxe uma cadeira. Puxou bastante linha. Aí, já tá bom. Vai, pode soltando devagarzinho agora. Pode soltar mais rápido. Olha pra linha. Pode soltar. Aí. Daqui um pouquinho ele chega lá, né? É. Tô tentando ele subir. É, deixa bater o vento, que daí ele sobe. Tá pescando. Tá pescando. Tô pescando. Uhum. E como que faz pra descer? Tem que ir enrolando a linha. Eu não consigo enrolar. A mamãe enrola pra você. Oi, Isabela. Oi. Tudo bem? Uhum. O que você tá fazendo aí? Eu
tá pintando com tinta? Ah, mas isso aqui tá misturado. Então, enquanto ela brinca ali, eu vou dar uma lavada aqui nesse quiosque. Mais ou menos, né? Porque não adianta muito, não. A gente fez uma feijoada no domingo. Daí a gente já deu uma garimpada. Então, o fogão mesmo tá limpinho já. Passado o óleo. Dá uma lavada nessa louça. Uma limpada na mesa. Jogar uma água nesse chão também. Oi, Bela. Esse planeta Terra, ó. O planeta Terra? Aqui do laço escuro. Que lindo. Então, vamos lá. Thank you.
pessoal. É muito bonito, né? Bonito e gostoso. E esses daqui a gente pode comer sem medo, porque sabe que não tem nenhum tipo de agrotóxico, né? Deixa eu colher. Mais tarde a Isabelinha come. Tem que tirar, porque senão as formiguinhas aproveitam os moranguinhos antes que a gente. Que outro. Colher é mais gostoso do que comer. Esse aqui ainda vai chegar. Ali outro. Vermelhinho. Vou deixar mais um tempo. Vou dar mais uma caçada aqui. Olha aí, gente, a colheitinha de agora à tarde. Todo dia a gente tá colhendo desse tanto pra mais. É tão bom, né? E aqui, ó, do ladinho de casa. Muito bom. E pensa no quanto que eles estão doces. Estão muito gostosos. Bela! O que, que eu tenho aqui? Quer?